Ué, meu parceiro, tá procurando jogos de PS4 com os melhores preços e segurança? Achou aqui na Ivan Games. Links na descrição. E aí, galerinha? Aqui quem tá falando com vocês é o Luan Gameplays e, meu parceiro, voltamos agora com a corda toda, parceiro. Vamos finalizar esse... Finalizar? Caraca, hein, Deus? Bom, mas vamos continuar aí a série do The Last of... Mano, que mentira, cara. Eu tava fazendo introdução, mano. Cara, já começa assim o jogo. Enfim. Vamos lá de novo, galera. Vamos lá naquele ritmo. Deixa eu ver se a gente consegue alguma coisa aqui pra gente tá atacando. Não tem como agarrar eles, não? Ah, calma aí. Zoou esse jogo. Ai, meu Deus, o som bugou. Bugou tudo aqui pra mim. Ai, meu Deus. O som bugou tudo aqui. Nossa senhora! Mas que cagada! Nossa, até! Aí o frame foi pra onde? Aí foi pro espaço. Ah, não quero saber dessa parte aqui não. Vou embora daqui, tchau. Tô nem aí, parceiro. Tô nem aí, vambora. Vambora, valeu, falou. É nóis. Se inscreve no canal aí. E que se foda, vou nada, meu parceiro. Tá maluco, tá amarrado. Afasta-se. Vamos lá. Será que eles sobem ou tem que ir lá embaixo mesmo? Ai, meu Deus. Aí! Pelo amor de Deus, jogo demais! Jogo de... Na correria! Mano, o que eu... Tá ali. É o nosso prédio. Mano, o que eu devo ter perdido de item ali embaixo? Jesus. Mano, o jogo do som... O som do jogo deu uma bugada muito forte que eu não entendi nada, meu parceiro. Vambora. Ué, Joe. Tá de sacanagem? Aê, filhão. Mas toma cuidado quando subir, porque é um pouco... E aí, é tudo o que você esperava? Ainda tá em aberto. Mas, cara, essa vista é o máximo. Vamos, por aqui. Ei, vamos rápido. Estamos quase lá. Se liguem. Sim, senhora. Tu vê, mano, que pelo olhar do Gerald, ele... Que Gerald, cara? Tô viajando. Pelo olhar do Joe, ele já tá começando a brotar aquele sentimento, tá ligado? Que não existia antes. É depois da esquina. Vamos. Deixa eu ajeitar o microfone aqui. Continua, garoto. Aquele pique. Bom, vamos lá. Eu vou estar descoisando o áudio aqui só um minuto. Vamos lá. É porque meu headset já não tá... Moleque, eu tenho esse headset aqui. Tempo de PS3, meu filho. 77 que tá vivo ainda. Às vezes ele dá uma... Vira um estrelador, mas tá de boa. Então, galera, vamos lá. Vamos ver o que tem aqui pra nós. Tem nada. Ele naquele ritmo ali, envolvente. Ó, tem nego aqui já. Opa! Olha isso. Munição gosta. Ele tem o logo dos vagalumes no braço. Deixa eu trocar a arma aqui, se mano. Se estiverem todos mortos quando chegarmos... Não vão estar. Mas... Vamos como lá. Você sabe?
Eu sei disso. Vai ficar tudo bem. Ordens. Patrulha a área do ponto de encontro. Tem que ficar. Garantir que não há presença militar antes de mover a garota para o próximo esconderijo. Garantir que a garota está bem alimentada e em boa saúde. Sua segurança é extremamente importante. Beleza. Vambora. Será que ele tá falando da Ellie? Será? Eu não sei. Vamos lá. Poxa, tem que ir pra onde? Ah, tá, tem que colocar o bagulho aqui. Zap, zap, comendo solto. Calma aí, filho. Calma aí que eu não posso responder agora. Vamos lá. Tu vai... Vai ficando... Pô, sorte que não dá pra atropelar essa garota. Sai daí, pô. Caraca, tu tá... Tu tá de sacanagem. Ah, tá. Porra, tá de sacanagem, mano. Ela entrando na frente, viu? De sacanagem, de criancice. Viu, hein? Atire, botar... Subam e pulem. Usa o estrelador, filho. Vamos lá. Vamos nessa. Vamos ver se tem alguma coisa lá, por aqui. Tess. Lembrando, galera, que quando eu dar uma... fazer uma investigação assim, tá ligado? Eu acelero o vídeo ou até corto. Pra não tomar muito tempo do vídeo. A gente vê aqui pelos matagal que está abandonado há um bom tempo. Vamos lá, Ellie. É, só pra deixar claro, eu não sei nadar. Aí tu já complica, né, filho? Parece que é raso do lado direito. Me segue. Aqui, a Maria Geia. Não é o nome disso aqui? Que bom que a Marlene contratou vocês. Vambora. Como assim? Eu sei que vocês estão sendo pagos pra isso, mas eu tô tentando agradecer. É claro. Bom, vamos. Nossa, que troço nojento, cara. Tem como dar um salto aqui? Tem, não. Vambora, galera. Caraca, essa parte aqui é muito chata, mano. Tem uns carinha ali dentro, mano. Simbora, galera. Ele tá com 14 anos, tu tá... Tá naquele pique, hein. Rouba a Polícia Federal, tamo junto aí. É nóis. Não. Não, não! Mas e agora? O que tá fazendo, Tess? Ah, meu Deus. Talvez eles tenham um mapa ou algo que nos mostre onde estavam indo. Até onde nós vamos com isso? Até onde for preciso! Onde era o laboratório deles? Ela nunca disse. Ela só disse que era em algum lugar no oeste. O que estamos fazendo aqui? Nós não somos assim. O que sabe sobre nós? Sobre mim? Sei que você é mais esperta do que isso. Ah, é? Adivinha só, somos uns ferrados, Joel. Faz tempo não, que é assim. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa chance. Acabou, Tess! Nós tentamos. Vamos pra casa. Não. Não vou a lugar algum. É minha última parada. O quê? Nossa sorte ia acabar cedo ou tarde. O que você está dizendo? Não me... Não me toca. Ai, que droga. Ela está infectada. Joel. Deixa eu ver. Eu não queria que... Me mostra. Minha nossa. Ah. Opa, né? Mostra seu braço. Isso foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está pior. Isso aqui é real, Joel. Você tem que levar ela para o Tommy. Ela andava com essas pessoas. Ela sabe para onde ir. Não, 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 não. Essa missão era sua. Eu não vou fazer isso. Você vai, sim. Olha, passamos por coisas suficientes para que sinta que tem uma dívida comigo. Leva ela para o Tommy. A merda. Eles estão aqui. Droga. Eu posso ganhar tempo, mas vocês têm que correr. Quê? Quer que a gente deixe você aqui? Quero. Mas de jeito nenhum. Eu não vou virar uma dessas coisas. Vai. Não dificulta as coisas.
Eu posso lutar. Não, vai embora! Vai de uma vez. Ellie. Desculpe, eu não queria que fosse assim. Vem, vamos logo. Sabemos que está aí! Larguem suas armas e saiam com as mãos para cima! É, galera. Felizmente... Mas que droga! Não acredito que fizemos isso! Para. Oh, nós deixamos ela morrer. Para. Fica perto de mim. Temos que sair. Ah, cara. Bom, galera, vamos lá. A porta quebrando. Até ficou pra trás. Por mais que ela seja escrota e não me ajude, ela não mereceria tal destino, galera. Felizmente, temos que seguir em frente. Morreu como heroína. Alvo neutralizado. Ela matou dois dos meus homens. Entendido. Você derrube a porta. Você vem comigo. Sim, senhor. Tess. Bom, vamos lá, galera. Não vamos fazer a morte dela em vão, parceiro. Tess, mais irritante... Vou chegar logo aqui. Mais irritante que tenha sido, meu parceiro. Nos ajudou pra caramba. Continue com cuidado. Sair. Cala a boca, Ellie. Tô pensando, calma. Porra. Chatona, mano. Opa, minha sniper! Meu Deus! Cara. Meu Deus. Esse jogo que é o rei. Esse jogo que é o rei. Eu não sou o rei. Rei das sniper. Nove sniper. Nem queria. Pô, mas isso aqui é pra ser usado em... Ué, cadê a mira da sniper? Pô, vou ter que lançar no scope? Vou ter que lançar no scope? Relembrar meus tempos de Call of Duty Black Ops 2, parceiro. Brincava, saia girando, hein? Nego não entendia. Aí, parceiro. Frame, frame. Vambora. Naquele pique... O que vamos fazer? Cala a boca, Ellie. Deixa eu pensar. Joel! Fica quieta. Porra. Merda. Calma, Ellie. Calma. Relaxa. Vou olhar essa área, cara. A gente vai ter que ser Ninja Gaiden aqui, ponto com. Onde é que você tá? Ó, foi um carinha pra lá. Um carinha. E tipo, ela pode ficar tranquilo que tipo, ela não é detectada. Ela é tipo um NPC invisível. Eita, rapaz. Eu tenho que saber agora a cronologia dos caras, mano. Saber onde eles vão, onde é que eles vêm. Ó. Meu Deus, vai vir um cara aqui. Se ele virar aqui, eu tô fodido. Droga. Vem cá, ele. Baixa a cabeça. Relaxa, ele relaxa. Droga, onde você tá? Vamos olhar o corredor. Relaxa. Procure por ali. Isso, procura por ali mesmo. A gente tem que pegar esses malucos aí, ó. Esses mutantes motoqueiros aí. Porra. Calma, na tranquilidade. Ó, o motoqueiro tá vindo pra cá, hein? Cadê o motoqueiro? Vem, motoqueiro, vai tu ouvir. Naquele rio. Ai, meu Deus. Calma. Quase que ele deu uma zoiada. Quase. Beleza, agora tem que esperar. Nada. E você? Nada também. Procure mais. Vou procurar aqui. Olhe nos quartos. Beleza. Vamos lá. Saia, vagabundo. E o cara me chamando de vagabundo. Meu Deus, quase que o cara me viu. Quase que o cara me viu.
Quietinho. Quietinho. Foi. Isso já foi pra Jesus. Calma, já foi pra Jesus. Tá tranquilo. Calma aí, Zap Zap. Calma aí, velho. Apareça, seu covarde. Tu me chamou de quê? Ah, não. Calma aí, deixa eu silenciar esse Zap, cara. Pelo amor de Deus. Porra, mulher. Me chamou de covarde. Só eu posso chamar os outros. Que susto, seu cadáver. Para de fazer barulho, cadáver. Merda. Aí, foi. Fica comigo, vem. Calma, galera, calma. Não, tá tranquilo, tá suave, meu parceiro. Suave. Cadê o cara, mano? Só tem um maluco agora. Caraca, ele fica quieto, na moral, rato. Porra, ninguém um rato, mano. Onde é que você está? Calma. Suave, L. Suave, L. Relaxa. Ele tá encurralado. Encurralado. Isso, garoto. Vamos lá. Isso, Joel, porra. Tá, vamos, L. Pelo amor de Deus, de primeira, nem eu tô acreditando, meu parceiro. Caraca, o Joel tomou no estômago agora. Vamos lá, Joel. Pô, não vai ter mais carinha não, né? Se tiver, eu tô fodido, parceiro. Se tiver, eu fui pra Jesus bonito. Joel, como vamos sair daqui? Eu não sei, filha. Tá bom. Vamos por aquele corredor. Vou fazer um... Fique abaixado, não sei quantos são. Deixa eu fazer um verificate aqui. Naquele pique. Pô, ainda tem mais carinha, mané. Aí é... Tô na... Jesus! Muito carinha, velho. Você tá morto! Não! Oxi, calma! Calma! Pra que isso? Ah, mas o cara placa. Putz. Eu devia ter usado o medkit, cara. Certo, vou procurar por aqui. Ah, mentira. Nem. Não. Eu vou cortar, galera. Quando eu passar dessa parte, eu vou continuar. Tá maluco? Concentração. Fica abaixado, não sei quanto são. Vamos lá, galera. Vai vir dois malucos aqui. Vamos lá. Ai, meu Deus. Ó, primeiro passou. Mano, esse segundo maluco aqui, ele é aleatório. Tem vezes que ele sobe aqui em cima, tem vezes que ele passa direto. Ele é bem aleatório, mano. Olha lá. Essa foi por pouco. Tô falando que isso é louco. Sou limpo! Moleque, eu vou pegar o coquetel Kolomov aqui. Foda-se! Vambora! Vambora, parceiro! Viva na vida! Fica aí! Aí, pelo amor de Deus! Fala aí que meteu o louco não dá bom, parceiro! Tem que ser insane, mano! Insane Montezes! Aí, parceiro! Tá maluco! Corre, Eli! Meu Deus! Como você consegue respirar? Tem um soldado ali! Eu não tava mentindo pra você. Entendido. Mantenha sua posição e segue forte. Entendido. Mantendo posição.
Isso aqui tá até meio escuro, né, velho? Você viu eles? Não, tá vazio. Eu não vi nada. Vasculha a área. Vamos encontrá-los e sair daqui antes que os instaladores apareçam. Nada de estrelador, filho. Quero estrelador aqui comigo no meu rolê. Bom, vamos lá. Vamos pegar esse vacilão aqui desavisado. Aí, ó. Suave. Suave. Tranquilo. Aceita, irmão. Aceita. Aí. Dificulta o meu trabalho. Puxa. Cadê o outro? Cadê o outro? O que foi, Vassilão? O cara deu uma visualizada na gente ali, hein? Cadê o cara, mãe? Deixa eu ver se o cara tá por aqui. É isso aí, você sai daí, mete o pé. Ele. Mano, deixa eu pegar a sniper. Mas cadê o cara, velho? O cara sumiu isso mesmo? O maluco meteu o pé, mano. Enquanto ele meteu o pé, vambora. Bom, aqui não é o caminho, the other way. Vambora. Quero saber cadê o maluco, velho. Tinha um maluco ali, ele tem que aparecer, parceiro. O maluco tem que aparecer, meu irmão. Ó, como é que esse cara tá me vendo? Aonde que ele tá? Tem ninguém aqui, mano. Ele tá atrás de você. Aonde? Aonde ele? Aonde que ele tá? Nossa, mano, eu não vi esse cara. Vamos pegar ele. Vamos pegar ele. Você vai morrer. Pode vir, meu parceiro. Oi! Retinho. Ei! Ei! Pestana, parceiro. Senhor Pestana. Nossa. Vambora. Vamos que vamos. Naquele ritmo bem envolvente. Simbora, galera. Vamos que vamos. Ih, mentira. Então, galera, essa parte aqui mesmo que eu queria parar. Enfim, eu vou parando por aqui. Beleza? Espero que vocês tenham gostado aí. E, galera, desculpa novamente eu ter meio que dado uma parada no The Last of Us, que eu tava gravando o God of War, tá ligado? E é isso, mano. Espero que vocês tenham gostado da série. Fiquem na paz aí. Valeu todo mundo. E amanhã tem mais The Last of Us. Valeu.